Perspectiva. Um programa do Observatório do Terceiro Setor, sempre explorando os horizontes da realidade brasileira. Olá, bom dia. Eu sou Joel Scali e começa agora o Perspectiva, programa do Observatório do Terceiro Setor. Hoje vamos falar sobre a nova edição do Relatório Lúcido de 2022, que é um documento elaborado anualmente pelo Grupo de Trabalho da Sociedade Civil, que reúne mais de 50 organizações não governamentais. Ele será divulgado oficialmente no próximo dia 30. Hoje nós contamos com a participação da Laura Cury, que é doutora em História Social pela PUC de São Paulo e assessora de Relações Internacionais da ACT, que atua na cofacilitação do Grupo de Trabalho da Agenda 2030. Bom dia, Laura. Seja muito bem-vinda ao nosso programa. Bom dia, João. Muito obrigada. É um prazer estar aqui. Cláudio Fernandes, economista, cofundador e membro do GT da Sociedade Civil para a Agenda 2030. Ele é autor do ODS-17, e consultor do projeto do relatório Luz. Bom dia, Cláudio. Seja muito bem-vindo ao nosso programa. Bom dia a todos e todas. A co-apresentação para esse programa. A co-apresentação do programa é de Frank Valverde, que também estará aos destaques do site do Observatório do Terceiro Setor. Você vai conferir as notícias do mundo com a repórter Maíra Lopes, direto de Nova York. Bom dia, Franklin. Bom dia, Joel. Bom dia, Laura. Bom dia, Cláudio. Bom dia a você que está em sintonia aqui com Perspectiva na Rádio Brasil Atual. Franklin, o destaque da semana. Olha, Joel, o destaque da semana ainda continua repercutindo o escândalo do MEC, né? O escândalo que envolveu o ex-ministro Milton Ribeiro, os pastores Gilmar, aliás, todos os pastores, né? Tanto o Milton como o Gilmar Santos e o Arilton Moura, né? Descobriram lá as agendas que eles faziam e o tráfico de influências para liberar verbas do MEC, enfim, uma coisa muito nebulosa que mostra que não é só os governos anteriores, como os bolsonaristas diziam, que estavam vinculados à corrupção, né? Não, a corrupção chega e chega com tudo também neste governo atual. E há indícios, Joel, não provas ainda contundentes, mas indícios grandes, como foram apresentados por vários veículos de comunicação, que isso acaba caindo, se não na mesa, pelo menos no celular da presidência da República. Vamos aguardar aí mais alguns capítulos que ver se isso se esclarece, se realmente tem essas vinculações, mas o próprio ministro disse que o presidente o alertou que a Polícia Federal ia procurar, né, provas na casa dele, né? Enfim, é esse imbróglio todo que nós estamos há meses da eleição e as pessoas se autoproclamando como os grandes, né, combatentes da corrupção e a corrupção acontecendo do lado deles. Com os arautos da moralidade, está caindo a máscara, né? É verdade, Joel. O Grupo de Trabalho da Sociedade Civil para a Agenda 2030 reúne mais de 50 organizações não governamentais, movimentos sociais, fóruns, redes, universidades, fundações e federações brasileiras que juntos fazem uma radiografia do cumprimento dos ODS, do ODS 17. Começamos com você, Laura. Como é que é feito esse trabalho? Desculpe, comigo ou com o Cláudio? Eu não Com entendi. você, como é feito esse trabalho dos ODS? Bom, ótimo, muito obrigada. Esse é um trabalho que a gente vem fazendo, né? A gente está lançando agora a sexta edição, então a gente está fazendo aí uma série histórica, a gente começou em 2017, e a gente junta, então, os e as especialistas que compõem o grupo de trabalho da Sociedade Civil para a Agenda 2030 e eventuais parceiros também, para a gente fazer essa análise que você falou, né? Que é uma questão de uma implementação ou não implementação dos 17 ODS, né? Então, né, de todos eles e das 169 metas no país. Então, a gente junta as pessoas que vão colaborar com cada um desses ODS, vê as metas, cada uma dessas metas, os indicadores, busca os dados, né, de preferência sempre pautado em dados oficiais, os mais recentes possíveis, o que tem sido um desafio também. E conforme faz essa tabela, assim, de acordo com como é que estão cada uma das metas, faz análises, um texto, e a gente ainda por cima busca recomendações. Então, né, a gente faz essa radiografia que você falou, também busca dar algumas ideias, né, dessas pessoas que são especialistas nos temas, de como que a gente poderia avançar no país com a implementação.
Cláudio, a pandemia comprometeu o trabalho do relatório Luz, né, da edição desse ano? Não, na verdade, nós já estamos no processo de finalização do relatório Luz. O relatório Luz do Grupo de Trabalho da Sociedade Civil para a Agenda 2030, ele já se consolidou como um documento de alto nível de precisão, digamos assim, porque é um trabalho minucioso de análise de evidências sobre a situação do país a partir de indicadores, 269 indicadores que foram acordados na ONU, mas que tiveram um processo de negociação que durou quase 4 anos, através da participação de peritos e peritas de todas as áreas, seja da academia, seja da sociedade civil, seja da iniciativa privada, seja de governos, né? Então, a Agenda 2030 para o Desenvolvimento Sustentável é uma possibilidade para se criar condições para justamente lidar com um aspecto que Franklin comentou no início. Por exemplo, a corrupção. A corrupção é o ODS 16, construir sociedades pacíficas, com justiça, sem corrupção. E nós temos uma situação no Brasil em que a corrupção ela se tornou endêmica, uma praga endêmica, e ela se estabeleceu como uma praga endêmica durante a ditadura militar. O que é incrível é que conseguiram construir uma narrativa de que borra-botas militares, tomando o poder outra vez, estariam aí para lutar contra a corrupção. Ao contrário, estavam aí para dinamitar completamente a possibilidade do desenvolvimento desse país. Simplesmente enfiando a mão das formas mais esdrúxulas numa situação em que uma pessoa pega em flagrante, é chamado pela imprensa de suspeito. Isso é impossível. Entendeu? Dentro do Cláudio, ponto de vista moral, dentro do ponto de vista político, dentro do ponto de vista social. Então, a partir do documento, como a sociedade civil pode reagir em relação a essa questão da corrupção? Verdades. Chegou a hora da verdade. Precisamos parar de brincar de que as instituições são sérias. E nós precisamos denunciar com verdade. E realmente trazendo as evidências, que é isso que o relatório Luz faz. O relatório Luz está mostrando a situação de uma má administração pública, assim, que chegou ao fundo do poço, de certa forma. E, no entanto, dá qualquer tipo de credibilidade, por exemplo, a minha área, que é a área do ODS 17, Constituição de Parcerias e Meios de Implementação para o Desenvolvimento Sustentável. Que são os meios de implementação? São as condições de possibilidade financeiras e de recursos, não só financeiros, que sejam direcionados para o desenvolvimento sustentável. Ok? No entanto, nós temos na administração pública o contrário disso. Uma cidade como Recife, por exemplo, onde eu estou neste momento, por isso que eu estou de regata, porque apesar da chuva ainda faz calor, a discrepância entre o investimento para a carrocracia, que é o domínio do automóvel privado que polui, que mata, certo? É em torno de, fazer uma conta rápida aqui, 350, 17 mil, tipo assim, mais de 25 vezes do que seria um investimento para se colocar simples ciclofaixas e ciclovias e incentivar o uso de uma mobilidade mais saudável para uma cidade como essa, que é plana, perfeita para se andar de bicicleta, que é o que eu faço, particularmente. Então, esses são os desafios. E como enfrentar esses desafios, segundo a tua visão, Laura? Pelo Cláudio disse, pelos resultados do relatório Luz do ano passado, desse a gente ainda não conhece, que será divulgado no próximo dia 30, o projeto coletivo está privilegiando só uma parcela da população brasileira, né? Exato, isso vai contra
o próprio princípio da agenda, né, que tem como lema não deixar ninguém para trás, né, e o que a gente vem apontando ao longo dos anos é que a gente está deixando cada vez mais pessoas para trás, né, e principalmente as pessoas dos grupos mais vulneráveis. Opa, desculpa. Dando a pausa para a cachorrada, não sei se atrapalhou aí, Joel. Pode continuar. Dá para te ouvir, dá para te ouvir. E tudo bem. Quando a gente está fazendo um programa remoto, né? Isso faz parte da realidade atual. Inclusive, a gente pode pedir para o Cláudio ligar a câmera dele, por favor, Cláudio, para a gente, para as pessoas te verem também, porque nós colocamos esse programa no YouTube. Ah, não, mas o Cláudio estava com a câmera ligada. Ele estava com a câmera ligada, João. Nós estávamos vendo, acho que talvez no seu aparelho aqui. Agora ele fechou a câmera. É. Agora sim. Agora eu não estava vendo, Cláudio, desculpe. Então, uma falha minha. Retomando o programa, eu gostaria, aí a gente tira esse pedaço, atenção, Gabriel, você fica atento. Laura, eu queria te ouvir a respeito de como nós vamos enfrentar essa dificuldade a partir da fala do Cláudio. Então, o que o Cláudio coloca é um panorama que a gente vem observando, né, como eu falei, desde o primeiro relatório Luz, em 2017, e que vai contra o próprio princípio da Agenda 2030, né, que tem como lema não deixar ninguém para trás. E o que a gente observa é que cada vez mais a gente está deixando mais brasileiros e mais brasileiras para trás, principalmente essas pessoas que pertencem a grupos mais vulneráveis, né? Então, essa população está sendo sistematicamente deixada para trás. Isso é o que a gente observa que são, né, o resultado de escolhas políticas que são, né, que vêm sendo tomadas ao longo dos anos e que agora acho que não é diferente, né, as políticas públicas estão ou não estão implementadas e a gente reage a isso, né, enquanto sociedade civil, acho que o Cláudio colocou, o nosso trabalho é promover a verdade, né, como ele falou, é colocar a boca no trombone, a gente precisa evidenciar a situação que a gente vem monitorando e que é muito grave, né, para que isso venha à luz, né, daí o nome do relatório Luz, né, a gente precisa colocar o foco nisso, e além disso a gente também reage, como eu falei, dando as recomendações, né, então os mais de 100, 101, eu acho, né, Cláudio, especialistas que participaram da elaboração dessa edição do relatório Luz, apontaram desse ano, mas também vem apontando desde 2017, como é que a gente pode mudar, né? Como é que a gente muda esse jogo? O que que não está bom? Então, o que que a gente pode fazer para reverter esse quadro? É um processo que, enfim, que também não... O relator Luz pode nortear futuramente as políticas públicas do país, né? Exatamente. A Agenda 2030 pode e deve nortear as políticas públicas para que a gente possa... Né, não deixar ninguém para trás, ou, né, que a gente tem essa meta, e o relatório Luz também, ele se coloca enquanto um documento que se propõe a fazer justamente isso, né, que possa nortear a política pública para que a gente tenha uma efetiva implementação dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável no território nacional, e também, é claro, pensando, né, numa agenda internacional, pensando, inclusive, no contexto multilateral também. Em relação ao ODS-17, Cláudio, que você esteve envolvido diretamente, em relação ao ano passado, tivemos retrocesso? Tivemos bastante retrocesso, tivemos estagnação e, de acordo com os indicadores, certo, específicos, nós tivemos um avanço. Mas aí entra aquela questão que é a necessidade de uma análise de dados dentro de contexto, ok? E eu vou te dizer qual foi o pequeno avanço que teve. Existe um indicador que é um indicador que faz uma comparação entre a proporção do serviço da dívida pública em relação ao total das exportações, ok? Nesse indicador, o serviço da dívida pública em relação às exportações diminuiu bastante, inclusive comparado ao ano passado e com a tendência que vinha ao longo dos últimos 10 anos. Okay? Então, é uma coisa que é realmente estrutural do país. Mas aí entra a questão do contexto. Para se alcançar isso, você sucateou a saúde, você destruiu a pesquisa e a inovação no país. Você completamente abandonou a universidade pública e ainda existe propostas esdrúxulas de extrema má fé
que gostariam de privatizar a universidade pública. E aí entra uma questão principal, que é o seguinte, que é o pensamento hegemônico. O pensamento hegemônico, ele está destruindo o país, mesmo às vezes quando determinadas classes têm boas intenções. Por quê? Porque aceita um mantra único de um certo nível de liberalismo em que simplesmente a não regulação, que na verdade no Brasil não faz o menor sentido, porque nós vivemos uma economia de oligopólio. Então fala-se tanto de mercado, e eu digo não são mercados, são oligopólios organizados que estão, como se diz em inglês, plundering, ou seja, retirando a riqueza do país e privatizando essa riqueza, de formas tradicionais, como os processos de privatização, e das formas públicas endêmicas do qual foi apontado, que é a parte da corrupção. Então, o que, é que nós temos? Nós temos um setor que não é um setor que está voltado para a nação, para a construção da nação. Por outro lado, por exemplo, nos animou bastante que, e ter esperança, é colocar um crédito na realidade. E colocar um crédito na realidade brasileira é definitivamente ter a esperança de que o presidente Lula seja eleito no primeiro turno e, inclusive, no programa de governo do presidente Lula, incorporou algumas recomendações relacionadas ao meio ambiente. Acho que, se não me engano, do ODS 13 ou 14, as recomendações do relatório Luz do ano passado. Então, isso é um aspecto muito interessante que mostra a boa vontade de várias lideranças políticas que devem definitivamente adotar a Agenda 2030 como um programa de governo, porque é mais do que um programa de governo, é um programa de Estado, é um programa para a consolidação de uma nação e que seja uma nação sustentável e que consiga eliminar os seus problemas mais cruéis e não só persistem ao longo dos últimos anos, como se amplificaram e aumentaram. Esse é um dos grandes problemas do país, né, Cláudio? Esse é um dos grandes problemas do país, fazer um programa de governo e não de Estado aqui no Brasil. Agora nós vamos ouvir a Rádio ONU, parceira de conteúdo do Observatório do Terceiro Setor, com a reportagem. Com metas ambiciosas, executiva brasileira se torna pioneira dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável da ONU. A Maíra Lopes, de Nova York, tem as informações. O Pacto Global das Nações Unidas anunciou, durante a cúpula de líderes globais da ONU, os 10 novos pioneiros dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Os nomeados são líderes empresariais de todo o mundo que estão fazendo um trabalho de destaque para promover os ODS por meio da implementação dos 10 princípios do Pacto sobre Direitos Humanos, Meio Ambiente, Trabalho e Anticorrupção. Entre os selecionados está a brasileira Denise Rios, que é diretora de sustentabilidade para a América Latina na Nature Co. Denise Rios reforçou que alinhar o dia a dia dos negócios à Agenda 2030 vai além de projetos pontuais. A multinacional brasileira de higiene e cosmética possui um plano ambicioso para enfrentar os desafios traçados pelos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, como crise climática e, no caso do Brasil, a proteção da Amazônia. A porta-voz de sustentabilidade da Nature Co explica que entre as metas estão atingir zero emissões líquidas de carbono até o final da década e mobilizar esforços em rede para alcançar o desmatamento zero até 2025. Além disso, ela destaca que a empresa está pensando em maneiras de manter o negócio mais sustentável em toda a cadeia produtiva, recolhendo todo o plástico das embalagens e reciclando pelo menos metade. A formulação dos produtos também deve ser biodegradável. Segundo Denise Rios, o modelo de consultoras de beleza segue se conectando com a economia circular e a autonomia das mulheres. Além da nomeação internacional como pioneira dos ODS, Denise já havia vencido a etapa nacional em março. Segundo a secretária-geral adjunta e CEO do Pacto Global da ONU, Sanda Ogiambo, as empresas têm um papel crítico a desempenhar para alcançar os ODS. Ela adiciona que os desafios globais, desde crises alimentares, clima e água, até pobreza, conflito e desigualdade, precisam de soluções que o setor privado possa ajudar a oferecer. Sanda afirma que os profissionais selecionados mostram o que pode ser feito pelas empresas para fazer a diferença que não serve apenas aos acionistas, mas também à sociedade em geral. Da ONU News em Nova York, Maria Lopes.
Continuamos com Perspectiva, um programa do Observatório do Terceiro Setor. Hoje falando sobre o relatório Luz 2022, com a Laura Kur e o Cláudio Fernandes. Agora vamos com os destaques da nossa enquete. O que os nossos seguidores votaram a respeito do tema do programa de hoje, Frank Valverde? Então, João, a cada programa que nós realizamos aqui na Rádio Brasil Atual, nós fazemos uma enquete, né? Não tem uma base científica, né? É uma enquete que é a ideia de sentir a temperatura de acordo com o tema que nós vamos abordar no programa. E para o programa de hoje, qual foi a nossa questão? Você sabe o que são os ODS? E a resposta foi a seguinte: 58% das pessoas que responderam a nossa enquete disseram que sim, que sabem o que é os Objetivos do Desenvolvimento Sustentável. Ou seja, está melhorando, né, Joel? Porque a enquete que nós fizemos lá para trás, o índice não era tão alto, né? Então, acho que a gente, aos poucos a gente consegue... Pretenciosamente, viu, Frank? Eu acho que nós estamos dando a nossa contribuição. Nós fizemos um programa, Brasil ODS, que fala sobre... os Objetivos do Desenvolvimento Exatamente. Sustentável, semanalmente, né? Exatamente, toda quinta-feira às 9 horas na Rádio Brasil Atual e depois fica nas nossas plataformas. Acho que as pessoas podem acompanhar lá, que nós aprofundamos a cada programa um ODS, falando qual que é a meta que nós temos que atingir em 2030. Né? E dentro dessa perspectiva, Joel, até somando a matéria que a Mayra Lopes fez lá diretamente de Nova York, eu queria colocar uma pergunta tanto para a Laura como para o Cláudio. Na verdade, é um bate-papo, né, que eu gostaria. Nós vemos aqui pela matéria da Mayra que a Denise Rios está fazendo a parte dela, né? Ela está trabalhando para essa agenda 2030. Né? E nós, pelo que foi dito tanto pela Laura como pelo Cláudio, ficou demonstrado que o Poder Executivo brasileiro ainda está patinando, né, em trabalhar para cumprir essa meta da ONU, né, 2030 dos ODS. E eu gostaria de saber o seguinte: e o Poder Legislativo brasileiro está dando a sua contribuição à altura ou não? Né? Porque a gente tem falado do Poder Executivo, mas a gente sabe que no Brasil o Legislativo tem um poder muito grande. Não é um país parlamentarista, mas a força que se tem aqui, o Parlamento Brasileiro, né? Principalmente com esse orçamento secreto, por exemplo, que é uma coisa absurda, só no Brasil tem essas jabuticabas, né? Tem um papel muito grande. Então eu gostaria de jogar essa bola, né, para a Laura e para o Cláudio, para saber como é que anda o Poder Legislativo brasileiro com relação aos ODS. Vou começar pela Laura. Obrigada, Franklin. Acho essa uma pergunta excelente, na verdade, porque a Agenda 2030, ela precisa, né, da atuação de várias esferas da sociedade para funcionar. Né? Então, a gente precisa dos governos, sociedade civil, né, incluindo aí na sociedade civil organizada, academias, pessoas, precisa do setor privado. E é isso que a gente não vê, né? E o Cláudio, inclusive, acho que vai falar, vou até me antecipar, Cláudio, vou te citar. O Cláudio vem falando que quem mais atua pela Agenda 2030 no país hoje, imagino que no mundo, né, Cláudio, é a sociedade civil. É a sociedade civil que tem desempenhado esse principal papel, né, enquanto uma mola propulsora para, né, chamar atenção para essa questão, para a necessidade de implementar essa agenda para ontem. Com relação à questão legislativa, é importante, né, porque a gente tem, inclusive, agora, nesse ano, as eleições para o legislativo, né, então é bem importante que a gente fale sobre isso. Eu acho que, né, na minha percepção, existe espaço ainda, né, para melhor, a gente ainda vê, né, eu fiquei feliz de ver os dados de vocês, de que, né, mais gente está conhecendo a Agenda 2030. Eu acho que no legislativo não é diferente, mas existe espaço para melhora. A gente tem hoje uma frente parlamentar mista ativa de apoio aos ODS, que é uma frente parlamentar que tem atuado muito para fazer conhecer a agenda, para tentar avançar com a implementação no território nacional. A gente faz diversas reuniões, encontros, debates públicos, inclusive. E é, inclusive, por meio dessa frente que a gente vai lançar o relatório Luz nesse dia 30, às 14 horas, pela Comissão de Meio Ambiente. A gente tem um projeto de lei que está tramitando no Congresso, o 1308, que é do ano passado, que propõe os ODS como uma referência justamente para a formulação de políticas públicas, né, nos âmbitos federal, mas também estadual e municipal, que foi elaborada por essa frente parlamentar em apoio aos ODS. Então, acho que a gente está caminhando, mas ainda, sem dúvida, tem espaço para melhor. Eu vou passar a palavra para o Cláudio, então, para que ele comente também. E aí, Cláudio, como é que está o poder legislativo no Brasil com relação aos ODS?
Excelente pergunta. Só para comprovar o que Laura colocou, a frente parlamentar a favor dos objetivos do desenvolvimento sustentável foi criada por causa do trabalho da sociedade civil que se aliou com parceiros chaves na Câmara de Deputados e se criou essa frente parlamentar. Foi uma iniciativa da sociedade civil organizada e, particularmente, do GT Agenda 2030. Perfeito, com Cláudio. Com um grande impulso do deputado Nilton Tato, que tem um interesse genuíno e autêntico por uma agenda de sustentabilidade. Eu espero que São Paulo reeleja o deputado Nilton Tato. Na verdade, é uma pessoa que, inclusive, pode ir para outras situações e poderia realmente incentivar a implementação do desenvolvimento sustentável, seja lá onde ele atua. Mas eu gostaria de chamar a atenção para um detalhe, que é a história da Natura, que é o seguinte. A Agenda 2030 ela é uma agenda integral. Né? Integral significa os objetivos do desenvolvimento sustentável, eles foram divididos em 17, mas eles funcionam na sua integralidade, quando eles todos então, estão interrelacionados. Então, nós vamos estar aqui tratar da Natura em relação à prática trabalhista. A Natura não se enquadra dentro de uma prática trabalhista sustentável. Eu acabei de fazer uma pesquisa aqui, existem denúncias contra a Natura. Então, a primeira pergunta que o João colocou, e que o Frank também colocou, o que é necessário? É necessário verdade. Eu até aqui estava, eu estou arrumando meus livros, mas eu encontrei isso aqui, que a Laura reconhece, ó, da Marion Nestlé. É um livro que se chama Uma Verdade Indigesta, porque as verdades elas estão indigestas neste momento, porque nós somos dominados pela mentira. A mentira governa, a mentira aprova política pública, a mentira engana e a mentira se estabeleceu como pensamento hegemônico dentro do Congresso Nacional. Então, nós temos realmente que pensar no fato de que nós precisamos expulsar os mentirosos e as mentirosas do Congresso Nacional para que o Legislativo realmente possa ajudar na construção do desenvolvimento sustentável. Neste momento, sem dúvida alguma, o Congresso Nacional simplesmente trabalha contrário em sua grande maioria, em sua hegemonia, trabalha contrário à Agenda 2030 para o Desenvolvimento Sustentável. E isso precisa ser dito com todas as letras, palavras, números, pingos nos is, esterros cortados. Muito bem, a Laura quer completar a sua fala também, né, Laura? Ah, não, desculpa, eu ia esperar ele terminar. Era só uma questão também que o Cláudio tocou e que eu também, na verdade, estava aqui querendo comentar justamente sobre a questão do envolvimento do setor privado. É, porque, assim, que é fundamental, tanto que eu falei, né, todos os setores precisam estar envolvidos, né, na construção e na implementação dessa agenda, mas o que a gente coloca, inclusive no estudo de caso dessa edição do relatório Luz Franklin, é sobre qual e como deve ser o envolvimento do setor privado, né, porque o que a gente muitas vezes vê, eu não estou falando aqui especificamente de nenhuma empresa em particular, mas em geral, é que muitas vezes as empresas se utilizam da Agenda 2030, dos ODS, para fazer o que se chama de greenwashing, né? O rainbow washing, no caso dos ODS, porque a gente, né, tem um círculo colorido, né, cada objetivo tem uma cor, que acaba limpando a sua imagem. Então, muitas vezes, as indústrias, as empresas, elas fazem ações que são pontuais, em determinada área, foi isso, por exemplo, o Cláudio comentou, então, eu trabalho para reciclar as embalagens plásticas, mas a gente não acaba vindo à tona quanto de água que elas utilizam na produção, quais são os esquemas de trabalho, né, se é um trabalho digno, como é que é a questão da inclusão da diversidade, enfim, são inúmeros aspectos que acho que a gente precisa e deve considerar. Então, assim, ó, o envolvimento do setor privado é isso que a gente coloca no nosso estudo de caso. Ele é fundamental, o setor privado tem um peso muito importante dentro da sociedade. O que a gente precisa se perguntar é se as ações que estão sendo levadas a cabo, se elas são de fato efetivas
ou se é uma espécie, às vezes, de maquiagem. É uma coisa muito... Ou se não é uma onda de marketing, né? Que eles Exatamente. É, a responsabilidade social corporativa subiram. acaba funcionando para promover uma imagem boa, de uma empresa que muitas vezes tem práticas insustentáveis, né? Então, acho que isso a gente também precisa chamar atenção enquanto sociedade civil, para que essas ações sejam de fato cada vez mais efetivas, né? É, o Então, comprometimento das empresas seja efetivo, como você disse, né? isso, O eu queria então relator conversar Luz. com você também o relatório Luz e o estudo de caso nesse sentido. O relatório Luz é elaborado anualmente e aponta o que é necessário para que o país cumpra o compromisso assumido junto à Organização das Nações Unidas e seja alcançado até 2030. A grande pergunta nossa é: nós vamos alcançar essas metas? No ano passado, mais de 80%, eu conversava com você antes, Laura, antes do programa, né? Que nós, 80%, já não, mais de 80% não tinha sido alcançado em 2021. E 2022, como é que estamos? Bom, eu não quero também furar aqui, porque a gente vai lançar no dia 30, né? Então, acho que para quem estiver interessado, acompanha aí a audiência pública, Mas vai ser pode, tranquilo. fica à vontade para furar. Vamos alcançar ou não? Não, bom, isso a gente já não vai mesmo, né? Acho que isso eu não estou furando nada, né? A gente já vem indicando isso faz tempo, que a gente está na década de ação para implementação da Agenda 2030, né? Falta pouco tempo. Eu sempre falo isso, em termos de política pública é pouco tempo, pode parecer muito, mas não é, né? Para você reverter todo um quadro de um país, principalmente das dimensões e das dificuldades, né, estruturais históricas do Brasil, assim, é realmente muito difícil. Mas, enfim, acho que para a gente entrar em maiores detalhes, daí a gente pode fazer uma segunda conversa depois do lançamento, mas não, né? Mas Não, não. então vamos cutucar o Cláudio. Cláudio, quais são as novidades desse relatório 2022 que é importante para as pessoas se motivarem a se debruçar sobre ele, porque ele mostra um pouco a realidade brasileira. Nós sabemos que a pandemia aumentou as desigualdades do país, por exemplo. O que o relatório Luz mostrou em relação a isso? Exatamente. Na verdade, o relatório Luz é a evidência de que não há milagres na economia, não há milagres na sociedade e, como diz o velho provérbio, você planta o que você colhe. E se você não plantar a planta certa, você vai colher erva daninha. Então, estamos numa situação em que, já, por exemplo, concordo totalmente com Laura em relação às dificuldades de se implementar a Agenda 2030 num país continental como o Brasil. No entanto, quando você parte dos microcosmos e começa a fazer algo de bom, por exemplo, no seu bairro, na sua cidade, isso já começa a multiplicar, isso já começa a mudar um pouco os paradigmas de como as pessoas pensam e atuam em relação às suas vidas, em relação às suas interações econômicas, em relação às suas interações sociais. Então, a questão é: nós precisamos, de alguma forma, transformar a agenda de sustentabilidade numa agenda positiva, propositiva, que seja abraçada pelas pessoas e pelas instituições e pelas empresas de uma Olha, Cláudio, forma autêntica, de uma forma real. você está colocando uma coisa importante, a dimensão, o nosso compromisso pessoal de cada cidadão brasileiro em relação ao que acontece no país. Quer dizer, esse compromisso que nós devemos assumir e que ficou mais explícito durante a pandemia, né? Esse compromisso, né, que você fala, eu acho que é muito importante destacá-lo novamente. Para que as pessoas falam, esse é um problema, olha, é o país, é políticas públicas, mas a cobrança, seja no nível municipal, estadual e federal, deve ser a partir do indivíduo, né? Exatamente. Do indivíduo, das instituições que os indivíduos montam através dos seus grupos comunitários, através do seu time de futebol. Eu estava no interior ontem, vou contar uma anedota, né? Voltei ontem, mas eu estava fazendo uma corrida durante a manhã e encontrei três jovens e que estavam discutindo uma letra de uma música que falava sobre raiva, sobre ódio e sobre depressão. E aí, na hora que eu passei, eu escutei aquilo, eu perguntei: e aí? O que você faz quando você está nessa situação? Aí eles responderam: ah, a gente fica deprimido, ou então vai malhar na academia. Falei: não é mais hora para isso. Nós precisamos levantar
de vez o peito, precisamos encarar de frente a verdade, do fato de que precisamos trabalhar de uma maneira unida para conseguir vencer este grande mal maior que se instalou no país. E isso precisa ser encarado de frente. E não é só a figura do Voldemort, se vocês lembram de Harry Potter, ou de Mordor, se vocês lembram do Senhor dos Anéis, não é só a figura de Sauron, mas é toda a estrutura que sustenta a existência de Sauron, sabe? E essa é a situação em que estamos no Brasil. E a Agenda de Desenvolvimento Sustentável é como se fosse uma força humana, ética, para que realmente consiga transformar os indivíduos, as instituições, a forma de fazer política, a forma de fazer negócio, porque do jeito que está, não dá mais. E fazer o mesmo não vai gerar resultados diferentes. Então, nós precisamos estar muito atentos a isso. Para pensar o Brasil pós-pandemia, nós continuamos, você está ouvindo o Perspectiva, um programa do Observatório do Terceiro Setor, hoje falando sobre o relatório Luz, com Laura Cury e Cláudio Fernandes. Você quer ficar informado sobre projetos, causas sociais e direitos humanos? Franklin, conta para os nossos ouvintes como eles podem acompanhar o nosso trabalho. É muito fácil, é só seguir o Observatório do Terceiro Setor nas redes sociais e acompanhar as informações no Brasil e no mundo. Pode ser pelo Instagram, né, arroba Observatório 3 Setor, o 3 em numeral, Facebook, né, / Observatório 3 Setor. E também nossos programas de rádio também estão disponíveis no canal do Observatório, no YouTube. Então você tem grandes possibilidades de se manter informado. Lá você encontra entrevistas no canal do YouTube, você também pode encontrar quadros como Você Conhece e Você Sabia, que mostram aspectos ignorados da história e refletem sobre a sociedade. Basta, então, você buscar por Observatório 3 Setor, ou 3 em numeral. Joel, se você me permite, tem uma questão que a gente poderia retomar, que o Cláudio, de uma certa forma, colocou assim, en passant. E quando a gente fala sempre do ODS, até no nosso outro programa que nós temos aqui na rádio, né, às quintas-feiras, às 9 da manhã, que é o Brasil ODS, às vezes não entra tanto. E essa é uma questão que eu acho que é fundamental. Nós tivemos aí, há alguns anos atrás, a reforma trabalhista, né? E o Cláudio falou da questão que muitas empresas fazem um certo marketing, mas às vezes deixam de lado a questão trabalhista. Eu gostaria de reinserir essa questão, que eu acho que é importante, já que às vezes a gente trata muito pouco também, às vezes a gente trata a questão do meio ambiente, que é fundamental, né? E outras que, claro, todos os ODS são interligados, mas essa questão em especial, que é a questão trabalhista, a gente não aprofunda tanto, né? Então, acho que é o momento, sei lá, acho que eu vi que o Cláudio é uma pessoa que tem dados sobre isso, a gente podia explorar um pouco ele também, Joel, para ele falar um pouquinho sobre essa questão. Como é que está o Brasil em relação aos ODSs que tratam da questão trabalhista, sendo que o Brasil sofreu aí há uns 4 anos, pode-se dizer, ainda foi no governo Temer, né? Essa chapuletada, pode-se dizer assim, para falar uma palavra popular, né? Essa chapuletada com relação à reforma trabalhista, Joel, se você me permite. Claro. Cláudio. Perfeito, Franklin, a pergunta. Realmente o que nós temos visto, certo, ao longo dos últimos 20 anos, a partir do consenso de Washington, que implantou a agenda neoliberal nos países, que inclui a desregulação financeira, o processo de privatização de empresas públicas, e a outro tripé era a desregulação trabalhista. Essa desregulação trabalhista criou a chamada camada dos freelancers, ou em inglês, né, freelancers, ou as pessoas que são independentes, ou as pessoas... Uberização, né, como o senhor também fala, né? Exatamente, que são empresas. Então, eu sou a minha própria empresa, eu não sou um trabalhador, eu me encaro como um empresário de mim mesmo. Isso é o quê? Isso é um processo de precarização do trabalho. E aí se formou uma nova classe social dentro dos estudos sociológicos, principalmente nos estudos mais de vanguarda, não mofados, ou seja, bem, bastante contemporâneos, que é o chamado precariato. Quem é o precariato? O precariato é a maioria das pessoas que trabalham no Brasil, por exemplo. Né? Nós temos uma taxa de desemprego enorme, que está em torno de 12 milhões, já fazem 7 anos, né? Varia para 14, 12 para 11, mas é uma taxa de desemprego enorme. Mas
Ninguém considera que da taxa, dentro da taxa dos empregados, 44% são pessoas completamente precarizadas, com salários muito baixos. Então, a reforma trabalhista apenas criou mais condições para liberar as empresas para que façam esses tipos de contratos, que são contratos terceirizados, em que ninguém é responsável por ninguém ao longo da cadeia produtiva do trabalho. Somos todos independentes, mas o produto final tem dono. E esse que tem dono, na verdade, não recolhe os direitos trabalhistas que eram consolidados no Brasil, porque encontrou-se maneiras mais fáceis de operar. Vou dar um exemplo que aí mostra a integralidade da Agenda de Desenvolvimento Sustentável. Reforma trabalhista e, ao mesmo tempo, nós temos o quê? Um sistema tributário que favorece a pejotização do profissional liberal. O que significa isso? A partir do momento que nosso sistema tributário tem algo como uma isenção completa na distribuição de lucros e dividendos, eu, como economista, por exemplo, posso ser empresário de mim mesmo, receber enquanto uma empresa, uma PJ, certo? Tem um CNPJ para tal, e dentro daquele CNPJ para tal, no fim do meu mês ou no fim do meu ano fiscal, eu posso transferir todo o meu lucro e dividendo de volta para mim e não pagar nenhum centavo de imposto de renda sobre isso. Isso são para pessoas, por exemplo, que são os profissionais liberais do Brasil, são os médicos, são os advogados, etc. Então, você tem uma estrutura que favorece tanto a evasão fiscal, que é justamente um dos grandes problemas do Brasil, é evasão fiscal, é falta de recursos públicos para investir onde deve investir. Apesar de que, quando tem esses recursos públicos, também investe muito mal. É isso que o relatório Luz vem mostrando já há 6 anos, né? 5 anos e agora o 6º ano. Então, nós temos um conjunto de situações. Qual seria a solução? Definitivamente, a reforma trabalhista, aqui respondendo diretamente, foi um desastre para o país. Criou, abriu as comportas para a precarização maior, que é a precarização digital, em que nós temos uma empresa, que eu moro lá, inclusive, eu estou de passagem, eu vou e venho, em São Francisco, chamada Uber. O Uber retira 30% da pessoa que está tentando fazer o seu dinheirinho ali na vida, porque está sem trabalho, sem emprego. 30% por algo que foi criado há 10 anos atrás e que depois os estados nacionais não se permitiram regular essas empresas, achando que, entre aspas, esse tipo de inovação seria bom para a economia. Para a economia de quem, cara pálida? Porque eu, lá em São Francisco, vejo para quem é bom. Mas não para o motorista de Uber que está precarizado, colocando o seu carro, a sua vida, a sua saúde na linha para poder manter uma família. Então, isso é o quê? Isso é quando o Estado perdeu completamente o senso de responsabilidade pública através de governos que não encararam a seriedade que é comandar Estado, o que é participar no processo de formação de nações. Então, nós temos uma situação que é isso, a precarização geral, sempre com o verniz. Ah, não, mas isso vai desenvolver a economia. Ah, não, mas isso vai aumentar o nível de empreendedores. Empreendedores como? Num país em que o crédito é absurdo como o nosso? Realmente é muito difícil, Cláudio. Agora, segundo o relatório Luz de 2021, o Brasil está hoje entre os países que mais se distanciam da Agenda 2030. Cerca de 82% das políticas relacionadas estão em retrocesso, ameaçadas ou estagnadas no país. E nenhuma meta ainda foi cumprida. Aí eu quero ouvir você, Laura, neste ritmo. Vamos alcançar os objetivos e o que é necessário, se não vamos, o que é necessário para a gente alcançar? Então, aquilo que eu já coloquei, né? Tudo indica que não vamos, né? No ritmo atual, cada vez mais a gente se distancia, né, desse objetivo da implementação. Acho que realmente o que a gente precisa para mudar é implementar políticas públicas adequadas, né? A gente precisa fazer com que as pessoas tenham consciência, inclusive, de que a Agenda 2030, como a gente já falou aqui, inclusive, ela
pode e deve funcionar como um guia, né? Essa foi uma agenda que, como o Cláudio falou, ela foi negociada, né, longamente por diversos países, inclusive com grande protagonismo do Brasil. O Cláudio muito bem falou aqui também, lembrou que essa é uma agenda de Estado, né, deveria independer de governos. É uma questão do Estado brasileiro que, né, participou ativamente da construção dessa agenda. É uma agenda que faz sentido, que ela, inclusive, foi pensada como é que ela pode ser implementada no território nacional, pensando as nossas circunstâncias. Eu acho que se a gente utilizar essa agenda como um guia, a gente chega mais perto dessa implementação. De novo, as recomendações do relatório Luz também apontam caminhos possíveis, né, de que pessoas que trabalham com esse tema acham que do que seria importante a gente fazer ou deixar de fazer, né? Por exemplo, a gente vem falando da questão da emenda constitucional 95, né, o famoso teto de gastos. Para a gente isso é um problema, a gente vê isso como um empecilho, uma coisa, né, se a gente conseguisse revogar essa, né, e outras questões, que a gente poderia caminhar nesse sentido um avanço. E lembrando novamente, a gente tem pouco tempo, né, a gente está em 2022, e aquilo que eu falei... Menos de uma década, né? Exatamente, a gente tem menos de uma década para implementar uma agenda que é ambiciosa. Então, assim, é claro que, não estou dizendo que seja impossível fazer, mas, assim, cada vez mais está mais difícil, e por isso a necessidade de fazer para ontem, né? Como a questão da questão da mudança climática, né, ou da urgência climática. Você trabalhou na área de saúde, não é isso? Você ajudou a elaborar o documento na área de saúde? Isso, isso. De 2021 a 2022, o que mudou? Olha, a gente segue, eu acho, novamente, a gente segue num cenário bastante difícil. Eu acho que a diferença que a gente tem agora, né, eu vou também de novo falar da necessidade da política pública, acho que a grande diferença que a gente vê de 2021 para 2022, apesar de todo... Tivemos a pandemia, a exigência na área de saúde, né, a vacinação, enfim, a área de saúde teve no foco, né, nesses dois últimos anos. Sem dúvida, a saúde, né, sempre é um dos focos, mas acho que principalmente durante a pandemia isso veio muito à tona. E a diferença de 2021 para 2022 é que a gente conseguiu, né, 2021 a gente iniciou ainda com as pessoas sem o ciclo vacinal básico completo, né, com a questão da Covid, uma grande desserviço, inclusive, eu acho que a gente pode falar, né, do Estado, do governo brasileiro, mas 2021 terminou... entre outras coisas, o fenômeno do negacionismo, né? Exato, com uma questão de fake news, primeiro de falta de acesso mesmo à vacina, né, a gente não tinha vacina, e depois todas essas questões de desinformação mesmo a respeito, né, da necessidade de se vacinar, né, de que, né, a vacina não, enfim, acarreta em outros problemas de saúde, de que ela é sim eficaz, que a gente precisa manter distanciamento social, usar máscara, lavar a mão, etc., né, todas essas questões sanitárias básicas. A diferença é que 2021, e que eu acho que é uma questão positiva, mas eu vou falar por quê, é que a gente terminou com 80% das pessoas tendo sido vacinadas contra a Covid. Agora, isso é muito mais, a gente, né, no nosso parecer, muito mais uma questão da capacidade do Sistema Único de Saúde, dos profissionais da saúde que lutaram, estão lutando na linha de frente, né, de darem respostas, do que necessariamente há uma política aí do governo. Então, apesar de todas as dificuldades que a gente enfrentou nesse sentido, a gente conseguiu terminar o ano de 2021 com uma parcela significativa da população vacinada. Eu acho que é um ganho, mas a gente precisa ressalvar também e dar o crédito para, né, para onde ele merece ser dado, que no caso acho que é o SUS, são os profissionais da saúde. Essa é a nossa... Acho que isso é importante, né? O SUS e os profissionais de saúde que atuaram de uma maneira incisiva durante o processo da pandemia. Se não me engano, quase 170 milhões de brasileiros já estão vacinados, né? Exatamente. Então, acho que a gente precisa... Né, porque eu falei da política pública. O SUS é uma das maiores, se não a maior política pública que a gente tem. Então, a gente precisa valorizar... quando isso funciona, reconhecer da necessidade de um sistema único de saúde, de ser fortalecido, de ter mais recursos, inclusive por conta da questão do teto de gastos que a gente falou, né? Então, apesar
desfinanciamento do SUS e da não execução integral de recursos, a gente consegue ver resultados ainda positivos, né? É, nesse cenário de retrocesso, você trouxe um pequeno avanço, que já é importante, né? E uma motivação para que vocês continuem o trabalho. Agora vamos ouvir as notícias de destaque do site do Observatório do Terceiro Setor. Franklin, o que nós temos publicado e que repercutiu junto aos nossos seguidores? João, vou ser bastante rápido, porque a gente já está caminhando para o final do nosso programa. Nós temos, acho que, 5, 6 minutos aí, então eu vou direto ao ponto. Convido a todos e todas para visitarem o site do Observatório Terceiro Setor, observatório3setor.org.br, ou 3 em numeral. E eu quero destacar uma matéria que me pareceu assim, muito importante para os dias de hoje. Violência contra os povos indígenas no Brasil cresceu no último ano. Isso é fundamental que nós tenhamos isso em mente. Né? Essa é uma matéria que foi escrita pela Isabel Alves e ela aponta que no ano de 2019 para cá, a violência cresceu contra 303 povos indígenas no Brasil. Os dados são do relatório divulgado pelo Conselho Indigenista Missionário, o CIMI. Né? E, é claro, acho que essas questões todas, como aconteceu agora com o assassinato do Bruno e do Dom Phillips, né? Bruno Pereira e Dom Phillips, né? Mostra, né, como que essa população está sendo dizimada no país, né? E quem procura defender, como o Bruno e o Dom, né, o fim que eles tiveram, infelizmente. Já. Esse é um destaque que eu quero dar para o nosso programa. Então, como você disse, estamos no último bloco do programa Perspectiva. Hoje nós estamos falando sobre o relatório Luz 2022, com Laura Cury e Cláudio Fernandes. Eu agora, meu tempo está estourando, Frank, 30 segundos para o seu destaque final do programa, sobre vamos o relatório ficar Luz. Vamos ficar atento para quinta-feira, dia 30 do 6, que será a divulgação do relatório Luz de 2022. A Comissão Nacional para os Objetivos do Desenvolvimento Sustentável foi estabelecida em 2016 como órgão de governança, para internalizar, difundir e dar transparência ao processo de implementação da Agenda 2030 no Brasil. No entanto, em 2019, um decreto do atual governo determinou a extinção da comissão e de outros colegiados. Eu estou no final do programa, como já disse, Cláudio, eu preciso do seu destaque final rápido, e um minuto para cada um dos nossos convidados, para falar o que de mais importante você gostaria de deixar registrado no programa de hoje, Cláudio. E fique à vontade para trazer uma novidade sobre o relatório 2022, que deve ser lançado no próximo dia 30. Ok. Lutar contra o negacionismo. Você falou essa palavra antes. Porque, neste momento, o governo federal, o Congresso Nacional, as assembleias legislativas e as câmaras de vereadores de todo este Brasil estão contrários à Agenda 2030. Eu posso afirmar com toda certeza, principalmente baseados em mentiras. Essa palavra precisa ser melhor pronunciada. Nós precisamos parar de falar em fake news. Nós precisamos voltar a comentar sobre a mentira, porque existe verdade. E o relatório Luz traz uma verdade. O SUS, que Laura destacou, a base do SUS, trabalhadores e trabalhadores do SUS, realmente conseguiram segurar a tragédia que foi a maneira como o governo lidou com a pandemia no Brasil, principalmente embasada e fundamentada em mentiras. No entanto, o SUS está com mais de 62 bilhões de reais em defasagem. E do ano passado para cá, ao invés de aumentar o orçamento do SUS foi estagnado. Então, esses são os dados para mostrar que quando você tem um governo contra essas ideias, não tem. Ou seja, o seu destaque final, o orçamento do SUS foi estagnado pelo governo atual. Seu destaque final, Laura. Obrigada. Lembrando que a gente vai voltar a esse assunto do relatório muitas vezes aqui, já que nós temos um programa Brasil ODS. E a gente fica à disposição, né, Joel, Frank? A gente fica à disposição para conversar, para debater. Eu acho que eu gostaria de dar alguns destaques finais e eu prometo que eu vou ser breve. O primeiro é, de novo, fazer com que as pessoas conheçam a agenda, conheçam essa proposta, né, de não deixar ninguém para trás, e conheçam o relatório Luz, que acompanhe o seu lançamento no dia 30, a partir das 14 horas.
falar mais uma vez da necessidade da gente ter esse tipo de acompanhamento, de monitoramento, de pensar em recomendações de como avançar e dessa esperança que o Cláudio trouxe, né, de 2022, esse ano eleitoral, para a gente pensar nessa renovação, né, no governo executivo, para o legislativo, para que a gente possa, de fato, fazer diferente, porque o que a gente tem visto realmente está muito aquém do que a gente precisaria fazer de um modo global para... Enfim, para conseguir implementar essa agenda e construir um mundo, né, melhor, mais saudável, mais sustentável para todas as pessoas. Em uma frase, qual é o seu maior sonho em relação ao trabalho que você realizou no relatório Luz? Cláudio? Você. Ah, eu? O meu maior sonho que a gente realize, que a gente consiga ver, a partir dos próximos anos, um cenário mais positivo, né? A gente, esse ano, não comentei, a gente traz uma novidade nessa edição do relatório Luz, que é comparar um farol, vai, que a gente faz do que está em retrocesso, né, do vermelho até o verde, do que está, né, progredindo de maneira satisfatória. E a gente vem observando que cada vez mais a gente está caminhando mais ao vermelho. Então, o meu maior sonho é que a gente possa ver nas próximas edições o maior número aí dos verdes pipocando, que a gente consiga, de fato, mudar esse caminho que a gente está trilhando e que tem sido tão prejudicial. Cláudio, numa frase, o seu maior medo? Implementar a Agenda 2030 para o desenvolvimento sustentável é retomar a esperança para o Brasil. Retomar a esperança. Essa é a palavra final de um dos nossos convidados. O Perspectiva está terminando. Agradeço a presença de Laura Cury, doutora em História Social pela PUC de São Paulo e assessora de Relações Internacionais da ACT. De Cláudio Fernandes, economista e cofundador e membro do GT da Sociedade Civil para a Agenda 2030. Esse programa foi produzido pela equipe do Observatório do Terceiro Setor. Na próxima quinta-feira, às 9 horas, acompanhe nosso programa Brasil ODS. Na pauta do programa, água e saneamento. Não perca. Ficamos por aqui, sempre na luta por uma sociedade mais justa, solidária, sustentável e tolerante. Até o próximo programa. Você acabou de ouvir Perspectiva, um programa do Observatório do Terceiro Setor.